Fecha o papai da. Na máquina, pra aparecer lá na televisão. Então o fantasma descaracterizado, Luiz. Pois é. Vem, Luiz. Não, não pode. Não passei. E essa linda, a Dani tá linda. Gabriel, não tô aqui. A banheira pra levar pra casa. Deixa eu ver as meninas bonitas. Olha pra ai. Olha o sorriso das meninas bonitas. Ai. Ai. Não, o neném não sobe, o neném não faz nada, só a mamãe faz. Não, nós vamos levar pra Camila, tá? Vai dar banho no neném. Ô, neném, meu Dorento. Nossa, que neném sujo. Casalinha. Diz a bolinha que tá dando susto. Não, a Dani vai embora. É mesmo. Isabela, que pena que sexta-feira pra aula, né? A bebê, credo. Tem dois bebês aqui agora. Segura. Eu quero aqui. Já que você sabe. Tá? Faz o dói. Ó o lixo. Ó o lixo. Então, eu tenho foto, mais foto do que filme. Mudou de sinal. Faz uma carinha bonitinha pra madrinha. Faz, Isabela. Faz um gatinho. Faz um gatinho. Cadê o Alexandre? Vai ver. Fala, tudo bem, tio Alexandre? Tá ganhando din-din. Vai ganhar din-din. Dani, não mora que nós vamos embora. Não. Dani, sai, Dani, sai.